Salve, salve galera do Balaio! Estamos aqui com mais um A Arte Está nas Ruas. Hoje eu estou com meu amigo João Batista. Tranquilo, João? Tranquilo, boa tarde a todos vocês e que Deus venha abençoar tanto vocês que estão aqui ouvindo aqui agora. Aqui é uma arte que vai trazer você a pensar o que você está passando, muitas das vezes, uma coisa que você talvez não alcançou e muitas das vezes são discriminados. Bom, o João está aqui, pessoal, há 40 dias em BH, na arte de compartilhar. Ele está aqui distribuindo seus abraços há 40 dias aqui na Praça da Estação. Ô João, como que surgiu essa ideia de distribuir abraços e qual o real motivo de você fazer esse tipo de trabalho? Um abraço, muitas das vezes a gente não tem em casa, talvez não tem no trabalho, talvez são criticados, são muitas das vezes a gente são desclassificados pelas raças sociais do dia a dia de hoje. Mas um abraço pode trazer o quê? Um sorriso, uma alegria, uma energia positiva para aquela pessoa que estão precisando. João, aí daqui você está 40 dias em BH, e de BH você vai partir para qual cidade Paraná, agora? Paraná, Londrina, minha terra, querido. Um beijo para todo o povo paranaense, esse povo mineiro aqui que sempre me abraçou, me acolheu. Então estamos nessa luta, estamos nessa batalha para quê? É contra o preconceito. Porque muitas das vezes a gente não é abraçado em casa, a gente não é abraçado no trabalho, mas a gente é abraçado por talvez alguma pessoa que está na rua ali e distribuindo um abraço grátis. Sim. Ô João, você está há quanto tempo fazendo esse tipo de trabalho? Você já rodou o país aí, né? Você me falou 16 estados brasileiros já. 16 estados brasileiros. E o estado que eu mais me agarrei foi aqui, porque o mineiro é nego bom, né? Como é que fala lá na minha terra, nego bom. É gente boa pra caramba mesmo. Muitas das vezes a gente abraça pessoas que você não conhece, mas pessoas que estão aqui precisando de um abraço, precisando talvez de um carinho, de um afeto, e aonde que muitas vezes a pessoa não entende o que está passando na vida do outro, mas o que acontece, um abraço muda a história, um abraço vai mudar o quê? A vida dele. Certinho. Pessoal, então quem vê essa placa aí, mostra aí, João. Vê essa placa aqui, na apresentação, corre e dá um abraço carinhoso é do lógico. João. Aproveita, né, João, que o João tá indo, mas depois volta, né, João? Estamos indo, vamos voltar com certeza para trazer o quê? O resultado e falar assim, poxa, depois daquele dia que você me abraçou, hoje está sendo o quê? Um dia especial para minha vida. Eu abracei minha esposa, abracei meus filhos, mas isso é melhor. Um abraço não paga nada. Isso aí. Fica com Deus vocês, entendeu? Que estão vendo aí. E grava muito bem isso aí que eu estou falando, entendeu? Um abraço é melhor do que você apontar o defeito do outro. Um abraço vai mudar o quê? Sua história, vai mudar a sua vida e mudar a sua perspectiva de vida. Pelo contrário, contra o preconceito, mas um abraço contra o quê? Orgulho e contra a falta de carinho. Isso aí, João. Fica junto. Muito aí. Sucesso aí no seu trabalho. Tamo junto aí. Né? Muita luz no seu caminho. Tá joia? Obrigado, viu? Obrigado pela atenção. Tamo junto. Galera, aí. Mais amor, por favor. Fui. João, vamos abraçar o povo aí agora? Vamos abraçar agora, vamos quer ver? Vamos lá. Vou dar um abraço nesse irmão aqui.